Ei, maravilha de lugar, hein? Dá uma olhada aí. Secou. E ó. Dá uma olhada aí, ó. Tem que secar por causa do vento. Próximo tá fazendo o almoço já. Olha, condomínio fechado é outra coisa. Dá uma olhada que maravilha. É, bora? Comer uma carinha aí. Aí, ó. Esse pau aqui, ó. E daí, Fátima? Nada de peixe por enquanto, ainda. Né? Bora. Tomando um cafezinho. Ó. 1h35 agora. Uhum. Quase na hora do peixe. Aqui tá. E dá uma olhada no lucro. E a belezura. Olha o lucro aí, ó. Azulão quebrou. Dá uma olhada no lucro. Peguei o azulão com aquela réplica da... Da Real Minas, olha, dá uma olhada aí. E essa aqui soltou a louça. Dá uma olhada. É, pessoal. A água gelou, mas gelou de uma maneira que não tem tamanho. Olha o banheiro. Olha o carro aqui pertinho. Agradecer também nosso amigo Fih. O Fih que autorizou a entrada nossa aqui. Eu vim sábado, mas o Gabriel e ele liberou pra gente entrar hoje. Ah, cozinhar mesmo. Que só entra com autorização. Aqui é um bracinho do Tietê, ó. E daqui 1.000 metros a gente vira aí pra, pro lado que quiser, pega o Tietezão. Aí é água com força, hein? Que maravilha, hein? Olha, ó. Morranguinho colorido aí, ó. Carninha. Arrozinho com açafrão. De boa, né, Fábio? Que almocinho maravilhoso, hein? Já vai descer um pessoal lá pra baixo. E daqui a pouquinho também nós já vai fazer rasta, hein? Ver se sai alguma coisa. Que paraíso, hein? Olha o miau. Bonito gato, hein? Daqui, dá. Rio Tietê Pereira Barreto. Tá ali a Fátima batendo a isca. A água gelou muito. Tá muito gelada. Perdi um azulão hoje na hora que nós chegamos de tarde, mas depois parou. Só.
Aqui nós podemos ir nessa distância mesmo, faz com que é raso. Essa lateral é rasa. Se quiser trabalhar mais devagar, pode trabalhar, que a água está bem gelada. Ele não está... Eu acho nem camarão hoje ele não está querendo. Saiu muito, muito barco hoje e voltou rápido. Eu achava que era daqui. Nem tempo que eu vou fazer, eu tô com medo da minha unha. Já deu um futrico na cordinha. É, e esses negocinhos, esses snap, tá vindo umas merda. Ó. Quer que solte mais a linha? Não. O seu é fechadinho assim, né? O meu é aberto. O que você fala? Teu pé incluído. É, mas o teu é melhor. Se eu ponho o pé, tu vai ficar melhor. Essa aqui é meia leve, Fátima. Ah. É. Essa isca aqui é meia leve. O que você acha? Cadê aquela azulzinha tua? Dá a azulzinha tua aí. Aquela uma que tá dentro da caixinha. Essa azulzinha vai ser melhor. Essa? Não, da tua caixa, cadê? Pode ser essa aí mesmo. Daí, é daí. Essa aí é aquela minha que eu peguei os azulão aquele dia. Tua? É, essa aí é. Só vai. Ah, por que tá aqui, então? Porque eu fui arrumar tuas coisas e deixei dentro do teu caiaque agora. Mas ela é boa. Ela é boa que ela vai mais no fundo um pouco. Não é muito pesado para arremessar não, mas ela vai mais no fundo. Não, não muito, né? Olha que snap maluco. Ai, agora que a altura pro meu é mais do que o seu? Não, esse caiaque aí é pra fora do céu. Olha, dá uma olhada. Altura. Faz um teste. Embaixo, né? Vai virando, tem que virar. Nós vai nessa distância, você vai arremessando pro lado da margem. Eu vou arremessando reto.
Vamos ver como é que tá ela. Vou arremessar. Hã? É essa aí que eu peguei os azulão, o Vitão aquela vez. Não. Vem nada, se vir vem bem fraquinha. Tá muito longe. Não tem perigo, você pode andar tudo aí, não dá. Né? Não corre risco de virar nada. Peraí, deixa eu tirar essa lua. Eu não sei se eu domino o remo ou se eu desposto. Nada, é só você encostar num camalote daquele, num pauzinho daqueles e enrolar uma corda. E ó, que deu uns puxinhos. Lá em cima tá batendo. Ali, ó. Lá na pauleira, lá onde eu falei pra você. Que... Naquela pauleira vão com a colherzinha, né? Não, não, eles não estão perto, eles estão no meio do rio. Aqui? Eles estão no meio do rio, eles gostam de tomar banho. Aqui. Só essa, ela pra você ver, olha. Na hora que essa linha aqui, Fátima, não presta. Olha o que ela fez. Ela não presta. E eu não remesso de qualquer jeito. Você não vira assim, não, pai. Não, mas como eu fico a pé mais aqui, eu sinto mais proteção mais pra cá, porque daí o remo encaixa direitinho, que na hora que eu preciso, a minha perna ajuda. Se eu ficar lá esticadona, não tem como. Por isso que eu gosto de ficar com ela incluída. Então, quando você fica com ela incluída, você perde a estabilidade do caiaque. Se é com nada, não, de jeito nenhum, eu sinto que ela... Ai, eu senti duas pegadinhas. Quando eu afirmei a linha assim. Ó, oh, tanto de linha que quebrou. Ah, cortou, né? Ah, não, vou tirar ela e nós vamos colocar uma linha boa nela. Vou tirar uma foto tua nos dois caiaques, perto dos dois caiaques. Pode ficar que eu vou tirar uma foto. Dá uma abinha, não tem que ter uma sede. Nossa, não vou botar ali assim, sem nota não. Pessoal, você que tem interesse em adquirir caiaque de todas as marcas aí, preços e modelos aí, vamos procurar Brasil Caiaque. Procure nosso amigo Johnny e faça sua aquisição. Ótimo atendimento, bom preço, entrega para o Brasil inteiro. Valeu? Loja 1, Araçatuba. Loja 2, Santópolis, São Paulo. Santópolis do Aguapeí é loja 2. Valeu? Fiquem com Deus. Pessoal, esse aí é o caiaque, esse é o modelo do caiaque que está na rifa. Você que tem vontade de adquirir um caiaque e o preço está alto, entre na nossa rifa aí, participe, ainda tem uns números lá, tem bastante número sobrando, adquira o seu número. E olha a máquina aí, a Fátima não tem costume com caiaque, ó, fica em pé, então adquira seus números da sorte da rifa. Fala com o Johnny, Roberto Caiaque, rifa do Roberto Alves. E bora lá, pessoal, bora participar da rifa. Olha, dá uma olhada na máquina. Esse caiaque é muito bom.
Tá estabilidade fora de sério. Vamos tirar aqui que vem vindo. Vem vindo o barco ali. Muito obrigado. Valeu, pessoal. Participe da rifa aí, todos os amigos aí. Muito obrigado aos que estão participando. Obrigado, Zé Roberto, que ganhou a primeira rifa de caiaque. Ganhou um Yellowfin. E que Deus abençoe a todos. Pessoal, você que tem interesse em adquirir caiaque de todas as marcas aí, preços e modelos aí, vamos procurar Brasil Caiaque. Procure nosso amigo Johnny, que faça sua aquisição. Ótimo atendimento, bom preço, entrega para o Brasil inteiro. Valeu? Loja 1, Araçatuba, loja 2, Santópolis, São Paulo. Santópolis do Aguapeí é loja 2. Valeu? Fiquem com Deus. Daí faço o último dia de pescaria hoje. Até mais, Pereira Barreto, né? Até logo mais, Pereira Barreto. Tá aqui. Nós estamos nessa maravilha aqui, ó. Tá na horinha de nós preparar. Ó. Erguei os dois caiaques. Partir pra casa. Dá uma olhada aí. Dá uma olhada onde nós estamos aqui, ó. Aqui é um bracinho, um pequeno braço aqui, ó. O rio mesmo é pra lá, ó. Aí você descamba à esquerda ou à direita lá, ó. E some. É. Agradecer também, pessoal. Agradecer a todos os amigos aí que acompanham o canal. Agradecer o FII, que cedeu o rancho aqui para nós entrar, a chave do rancho, do condomínio. É, o Gabriel. Obrigado, Gabriel Castro, Solange e família. Que Deus abençoe vocês sempre. Obrigado por nos receber mais uma vez. E vamos agradecendo aqui a todos. Agradecer também aos amigos inscritos do canal aí. Vão deixando sua força, vão deixando seu like. E dá uma olhada aí, fica com essa imagem maravilhosa aqui. Né, Fátima? O que, que achou do caiaque, Fátima? Tem de pé. Né? Ó. Daí. Você tem medo de tombar esse caiaque? Esse caiaque não tomba fácil, não. O que, que você achou desse caiaque? É, tô de bola. E aproveitar isso aqui, pessoal. Quem que tiver interesse em adquirir caiaque em Dourado e região e todo... Todo o Brasil aí. Procura Brasil Caiaque. Procura o Johnny. Fale com ele. Adquira essas máquinas aí, ó. Dá uma olhada. Esse é o Yellowfin 100 da Vibe. Barracuda Evolution, todo tipo de caiaque lá, você pode encontrar lá. Valeu? Olha, fácil de remada, levíssimo esse caiaque.